Hello guys, como que vocês estão? E aí galera, tudo beleza com vocês? Hoje a gente vai falar sobre a última atualização de Red Dead Redemption 2, que pegou todo mundo de surpresa, galera. E depois de quase 2 anos, né, sem nenhuma novidade aí da Rockstar, ela finalmente trouxe algumas mudanças aí. E a galera, hoje a gente vai conferir o que tem de novo e o que melhorou, o que não melhorou aí. Então, deixa o like de vocês, se inscreva para não perder nenhum detalhe e bora para todas as informações, galera. Eu já quero dizer para vocês, por que que essas atualizações, elas são tão importantes assim? E por que a Rockstar, assim como outras também sempre trazem atualizações para o jogo? Tá, galera, essa atualização ela reacendeu a chama dos fãs em Red Dead Redemption 2, trouxe esperança para conseguir fazer algo novo. A Rockstar, galera, corrigiu diversos bugs em Red Dead Online e implementou melhorias de desempenho especialmente para quem joga no PC. Então, se você estava jogando no PC enfrentando aqueles problemas técnicos como travamento, quedas de FPS, essa questão ali com a atualização, ela foi resolvida. E isso é um ponto positivo e por isso que as atualizações, elas são tão importantes. Uma das grandes novidades foi o suporte ao HDR10 Gaming, galera, que melhora aí, no caso, a qualidade gráfica para quem joga em monitores e em TV compatíveis. Sabe você que joga no PS4 ou no PS5? Essa atualização é para você, meu querido. Isso significa melhores cores, cores mais vibrantes, contrastes, melhores experiências visuais e ainda mais imersiva, galera. No multiplayer, no Red Dead Online, muitos jogadores estavam reclamando dos bugs e dos problemas de conexão. Galera, a Rockstar corrigiu vários desses erros, incluindo glitches e missões e eventos que estavam ali tendo bugs e problemas, além de ajustar aí algumas mecânicas do jogo, tá? Bom, eu acredito que muitos de vocês devem estar pensando que tirar os glitches do jogo é algo ruim, e eu concordo plenamente com vocês, galera. Os glitches, galera, ajudava aí o pessoal que não tem dinheiro para ficar comprando barra de ouro. A gente sabe que no Red Dead Online é muito difícil você ter dinheiro. Então fazer aqueles glitches ajudava a gente conseguir comprar nossos cavalos, nossos armamentos, inclusive arrumar o acampamento. E vocês sabem que aquele acampamento é realmente muito difícil de fazer a atualização. Os negócios são tão caros que dá até medo, galera. Sem falar nas missões que a gente precisava fazer, né, e precisa fazer pra gente conseguir ali a aprovação pra estar fazendo missão e ganhando um pouquinho mais de dinheiro. É muito complicado, galera. Mas pra Rockstar, os glitches nada mais era do que bug no sistema. E perfeitinha do jeito que ela é, ela resolveu tirar e a gente que ficou, ó, na fossa, galera. E se você foi lá tentar fazer os glitches e não deu certo, pode ser que seja porque a Rockstar tirou os glitches das nossas mãos e aí, ó, se ferramos, galera. Apesar de todas as melhorias que foi feita, os fãs continuam pedindo por mais conteúdo. Por exemplo, novas missões no Red Dead Online e até uma versão otimizada para PS5 e Xbox Series X. A gente sabe que as missões ali no jogo do Red Dead Online é um pouco escassa, né, galera? Vamos concordar que precisava de muito mais. Infelizmente, essa atualização não trouxe essas melhorias, mas quem sabe no futuro a gente não consiga isso daí da Rockstar, né? O que é bem difícil. E aí, galera, o que vocês acharam dessas atualizações? Valeu a pena ou foi pouco para tanto tempo de espera? Bom, se você gostou do vídeo, comenta aí embaixo, deixa aquele like. E se você quer mais dicas de Red Dead Redemption 2, deixa aí nos comentários o que você quer que eu traga para vocês que eu vou trazer. E não esquece, galera, de ativar o sininho. Até o próximo vídeo aqui no canal.